Esse é um momento triste, porque perdemos o nosso querido professor Lauro Mori. E eu gostaria de falar alguma coisa sobre ele. Foi um privilégio conviver com ele. Foi uma pessoa que passou muitos ensinamentos importantes para nós, que tivemos essa oportunidade. Foi uma oportunidade de crescimento. Ele é uma pessoa que tem uma história bonita, que com certeza, ao longo, né, na medida que nós formos olhando o que ele fez, nós vamos entender, nós vamos compreender que ele foi uma pessoa que sempre pensou no todo e não na parte. Eu acho isso muito importante. Nós aprendemos muito, foi uma convivência enriquecedora para todos nós. É interessante que eu me lembro que nós somos do laboratório de bioquímica, eu sou do laboratório de bioquímica e química de proteínas. E nós geralmente chamamos o laboratório, ou todos do laboratório, de família LBQP, por conta do nosso pai, professor Lauro Mori. O que nós podemos fazer agora, né, que ele partiu? Agradecer. Eu acho que é o momento de agradecer e seguir os ensinamentos dele. Só isso. Obrigada.